Oi, queridos. Vocês vão me desculpar o vento, mas é assim a natureza, né? Eu resolvi gravar esse vídeo assim mesmo porque estão muito frescas na minha memória o momento delicioso que eu passei com o Dominique Ropion nesta semana. Foi uma oportunidade única que, se acontecer para vocês, se vocês tiverem a chance de estar com um Master Perfumer, há realmente muito poucos no mundo todo. Isso significa que, quando um perfumista atinge este grau de dignidade, eu diria, dignidade no sentido de ser uma personalidade no mundo em que atua, é simplesmente magnífico. E o Dominique Ropion é uma personalidade assim. O Dominique Ropion tem mais de 30 anos de experiência como perfumista. Ele trabalhou na Roux, que foi uma das empresas da Givaudan, trabalha na IFF já há dezenas de anos e criou fragrâncias que falam com o nosso coração. Sem dúvida, já foi um sucesso na sua vida, ou é. Já foi na minha e tem sido, através de Lanterdi, por exemplo, uma fragrância que eu realmente amo. Então, eu gostaria de conversar com vocês um pouquinho sobre esse poeta da perfumaria. No encontro, eu levei o meu livro para ele. Ele gentilmente assinou. Olha que honra ter um livro. Na verdade, é o meu segundo livro assinado por um perfumista, por um Master Perfumer. O primeiro foi o Jean-Claude Elenard e agora o Dominique Ropion. O Dominique Ropion tem experiências de trabalhar em empresas como Givenchy, Thierry Mugler, Lancôme e assina várias das famosas fragrâncias e que fizeram sucessos por décadas e ainda estão no mercado até os dias de hoje. Eu conheci Dominique Ropion através de Amarige. Amarige é um floral ensolarado, com gardênias, com flores brancas, muitas flores brancas, e Ylang. Quando eu perguntei para ele sobre a Amarige, ele parou, cruzou os braços, olhou para cima e disse, Amarige. Ou seja, também para ele, lembrar dos seus perfumes e de suas criações é uma grande memória. Sobre a Amarige, ele diz que era uma nota solar que quebrava o dia. Para ele, foi um ar romântico. Ele narra como uma poesia. Ele falou que lembrava de flores desabrochando ao sol, algo que sugeria muito a gardênia, mas que para mim lembra muito o Ylang. Apesar de eu ter conhecido Dominique Ropion através de Amarige já nos anos 90, ele criou seu primeiro sucesso em 84 com Isatis. Segundo ele, ele era um principiante, um perfumista de início de carreira, e ele recebeu esse briefing da Givenchy para fazer o perfume e apresentou uma fragrância, e para sua surpresa, sua fragrância foi escolhida para ser apresentada para o presidente da Givenchy na época. Imaginem só, quando sua fragrância foi escolhida, em 2 semanas ele terminou o perfume. Bárbaro, né? Memórias que, em poucas palavras, resumem um sucesso. O Dominique Ropion descobriu sua vocação logo cedo. Ele disse que, mais do que inspirado por um perfume, ele foi inspirado por cheiros. Ele levava ao nariz, desde criança, qualquer coisa. E vocês devem ter filhos assim, que põem, cheiram tudo o que vem pela frente.
Eu era uma criança assim também, mas eu gostava mais dos perfumes, não de qualquer cheiro. É uma particularidade de uma pessoa que só poderia ser feliz trabalhando com cheiros. E ele veio fazer perfumes riquíssimos por toda a sua vida. O Dominique Ropion começou sua trajetória na Ruhr. Ele começou como uma pessoa que cuidava de cromatógrafos. O cromatógrafo é uma forma de você ler uma fragrância e entender os ingredientes que ela contém. É muito técnico isso. Imagine uma pessoa que amava cheiros e que se mostrou bastante criativa no futuro. Foi uma pessoa que começou numa área explicitamente técnica. E na rua ele teve a chance de conviver com o Jean Amic, que foi presidente da rua, uma pessoa bastante criativa e voltada para a perfumaria. Trabalhou na Givaudan até os anos 90, a rua foi uma empresa adquirida pela Givaudan. Então, posteriormente, ele foi para a IFF, mas no período em que ele trabalhou com o Jean Amic lhe deu a oportunidade de estudar na Escola de Perfumaria da Givaudan. E foi assim que ele começou a sua carreira lá na Ruhr. Já há décadas, na IFF, ele criou fragrâncias belíssimas que só somam para o seu sucesso. Dominique Ropion ficou 12 anos na rua, depois foi um pouquinho para Florascente, que posteriormente foi adquirida para Dragoco e atualmente é a Simrise. Ficou pouquíssimo lá, mas trabalhou com Jean-Louis Cusack, que foi o criador de Opium, com quem o Dominique Ropion teve uma cumplicidade muito boa no período em que trabalharam juntos, tanto na Ruhr quanto na Florascente. Então, algumas das criações fizeram juntos e historicamente vão aparecer nos sucessos que a gente menciona. Em 2000, ele foi para a IFF e, de cara, construiu um dos maiores sucessos já escritos na perfumaria, que é o Amor Amor de Cacharel. Jean-Louis Cusack, ele construiu ainda Dune de Dior, uma fragrância que por muitos anos se tornou um masterpiece da perfumaria. Foi uma fragrância muito elogiada e muito copiada também nos anos 90. Aqui no Brasil, nós tivemos lançamentos em essencial, o primeiro essencial feminino inspirado em Dune e depois Crazy Feelings de O Boticário. Até o ano 2000, Dominique Ropion foi responsável por grandes sucessos da perfumaria. Foram dele Isatis de Givenchy, que a gente acabou de mencionar, Safari feminino de Ralph Lauren, A Marige de Givenchy, Dune de Christian Dior, Jungle Elephant de Kenzo, um perfume de 1996. E chegando na IFF no ano 2000, nós já vemos a grande escalada para o sucesso que Dominique Ropion fez. A partir do ano 2000, ele cria fragrâncias que, assim como as que ele já havia criado, que foram muito sucesso no decorrer da história e se mostram presentes na perfumaria até os dias de hoje, ele criou assinaturas de gerações. Uma das fragrâncias que marcou a nova geração de frescores frutados dos anos 2000 foi Sexy Graffiti, de Escadar. Essa fragrância foi muitíssimo importante para que novas fragrâncias nessa direção viessem posteriormente. Aí ele fez Amor Amor de Cacharel no ano de 2003. E essa se tornou uma assinatura floral, frutal, de frutas vermelhas, bastante importante e que afetou também o mercado de fragrâncias frutais do século 21. Aqui no Brasil, principalmente, se nós notarmos o que aconteceu depois de Amor Amor, as fragrâncias ficaram bastante frutais. Foi quando nasceu a linha Humor,
quando surgiram as fragrâncias com muitas frutas e frutas vermelhas, com cereja, com morango, com framboesa. Podemos dizer hoje, chegando a 2020, que estamos cansados de frutas vermelhas, mas Amor Amor foi uma das responsáveis por dar esse starting nas frutas vermelhas, que durou mais de uma década. Aparentemente, 2003 foi um ano bastante fértil em fazer sucessos para Dominique Robillon, porque além de Amor Amor, ele criou Very Irresistible para Givenchy. E ele estava dizendo que para criar Very Irresistible, ele teve bastante tempo, uma coisa rara neste mercado, também acontece na perfumaria. Tudo é para ontem, infelizmente, e neste caso ele teve muito tempo para pensar e pensou num acorde âmbar com magnólia. Bom, a magnólia é uma flor levemente frutada, que tem um cheiro bastante alegre, um cheiro fresco, delicioso. E o lado de âmbar daria esse toque um pouco quente, levemente adocicado, que Very Irresistible tem. Além da magnólia e do âmbar, ele pensou numa rosa tridimensional. Uau, o que seria isso? Ele disse que contou com a ajuda de Sophie Labbé e de Carlos Benaim, que ajudaram a fazer com que esse acorde magnólia brilhasse e se tornasse ou tivesse toques até impressionistas vindos da verbena, do anis e também do Black Currant. O Black Currant é traduzido aqui como groselha negra ou cassis. O resultado foi um Very Irresistible floral, bastante aveludado e com notas frutais. Que fragrância linda! E até hoje é um sucesso de mercado da Givenchy. O ano de 2005 também foi bastante fértil para ele. Foi quando ele lançou Alien. Eu já fiz uma resenha sobre Alien e vocês podem checar aqui no canal mesmo e se apaixonarem como eu me apaixonei por essa fragrância. O Alien é um trio de jasmim, Cachemerran, que são madeiras transparentes, que a gente chama, mas na verdade nós classificamos como madeiras cachemir, e moléculas que sugerem o ambergris, porque a gente sabe que o âmbar da baleia não é mais utilizado como perfumes. Então ele usou moléculas que ficassem o mais próximo possível do âmbar, desse âmbar original. É um casamento para ele de natureza e tecnologia. Para ele, o cachemerran ou as madeiras cachemir são a essência dessa fragrância. Uma fragrância que mistura a ciência, a tecnologia com a natureza, de forma que traz uma fragrância inigualável. Falando sobre o ano de 2005, não podíamos deixar de mencionar Flower Bomb. Flower Bomb é uma fragrância feminina que veio nos surpreender. É muito interessante o que ele descreve sobre Flower Bomb. Ele disse que estava trabalhando num acorde muito precioso de madeira e que havia sido uma mistura que ele já tinha usado em Amarige, que envolvia o cachemerran, o Trimofix, o Ambroxan e o Seda Amber. O Carlos Benaim teve uma ideia de fazer uma explosão de flores. E por fim, eles finalizaram com a Domitille Berthier, essa fragrância que se tornou um best-seller dessa dupla holandesa Victor and Rolf. Em 2009, veio L'Anui d'Homme. Embora ele tenha muitos, muitos sucessos femininos, ele também desfruta de sucessos masculinos, como L'Anui d'Homme. Neste caso, ele diz que muitas vezes as fragrâncias masculinas são vistas como não imaginativas, muito ao redor dos acordes de Fougère. Isso pode ser uma verdade para algumas marcas, mas ele quis trazer uma novidade em L'Anui d'Homme. De qualquer forma, ele acabou co-criando com Anne Clipeau
essa fragrância que foi um grande sucesso para a perfumaria de Yves Saint Laurent. Ele criou uma nova assinatura viril, masculina, com lados frutados. Ele diz às vezes que ele não sabe onde termina a sua criação e onde começa a Diane Flipo, mas ambos fizeram essa fragrância em conjunto e ambos têm um sucesso nas mãos. No ano seguinte, de 2010, nasce Acqua di Gioia. Ai, que fragrância deliciosa! Um floral aquoso, levemente frutado, delicioso, com notas de mar. Isso é para quem ama notas de mar, gente. Ele confessa que olhou sim para trás no famoso Acqua di Gioia que Alberto Morillas havia criado, mas ele quis trazer novos elementos e esses elementos estão sobre frutas vermelhas, um lado aquoso que desse aquela vontade da gente beber a fragrância e conseguiu. É uma das minhas fragrâncias preferidas de verão. Chega então 2011 com o lançamento de La Vie Belle. La Vie Belle foi a fragrância de virada da década da Lancôme, que estava sobre Miracle desde os anos 2000 e fazendo um sucesso enorme ainda com Miracle, mas estava na hora de virar, porque o mundo estava muito oriental, muito Chipre, muito gourmand. Foi então que ele trouxe essa fragrância maravilhosa, La Vie Belle, que até os nossos dias, estamos em 2019, continua sendo um sucesso. Em 2013, ele assina o sucesso masculino Invictus de Paco Rabanne. Ele trouxe uma estrutura Fougère novamente, então quando a gente pensa, talvez seja um pouco verdade que algumas fragrâncias masculinas não tenham muita imaginação. Sabe onde ele foi buscar a imaginação? Num acorde com uma pessoa da Holanda, Veronique Nieberg, que trabalhou num acorde de oliva, de azeitona, que trouxe uma certa salinidade para a fragrância. Então, quando alguém pergunta qual é o segredo do sucesso de Invictus, ele diz, é uma estrutura tradicional de um acorde Fougère, com esse lado da azeitona, esse lado da oliva, um pouco de lado de sal, e uma estrutura de alta duração, long lasting, substantividade imensa, difusão imensa, só podia dar no que deu, um grande sucesso de Paco Rabanne. É dele, em 2014, a criação de Nuit de Sey de Seymiac. Depois de capturar essa sensação do mar em L'Eau de Sey, o Seymiac o procurou querendo capturar um lado mais noturno dessa fragrância. E foi isso que ele fez. Aqui ele trabalhou com o Loc Dong, também perfumista da IFF, num acorde um pouco mais couro para trazer esse lado noturno, segundo ele, marcando os encontros que a noite te espera. Em 2017, ele desenvolveu para Yves Saint Laurent o Y. Que fragrância lindíssima! Sabe o que ele fez? Ele substituiu a lavanda nessa fragrância por um acorde aldeídico, porque o conceito dessa fragrância é a casualidade da camiseta branca, da white t-shirt. Então, era muito apropriado que essa fragrância tivesse um lado brilhante, até de muito frescor. E foi isso que ele conseguiu nessa fragrância. Mas é uma fragrância muito intensa, não é uma fragrância só fresca, ela tem bastante zeste, muitas cascas de cítricos de saída nessa fragrância, mas ela tem um acorde de fundo bastante intenso, como o do Fir Balsam, que é o cheiro do amadeirado do pinheiro. Então tem um cheiro verde do pinheiro que já sai de saída na fragrância, nas notas de topo, mas que permanecem até o fundo com as notas da madeira, as notas intensas,
como uma contrapartida para o musgo de carvalho. Não tem musgo nessa fragrância, mas tem o Fir Bálsamo. Muito inteligente. E mais recentemente, ele trouxe o Lanterdi. Lanterdi, ele criou com o Fanny Ball. Fanny Ball é uma... sua pupila, na verdade. É uma perfumista bastante jovem, a quem ele tem dado a oportunidade de co-criar com ele e, com isso, aprender lado a lado com o Master Perfumer. Que generosidade, eu diria, porque uma perfumista tão jovem quanto a Fanny já assina uma fragrância de tanto sucesso como Lanterdi. Lanterdi foi lançado ao mesmo tempo que Joy, de Dior. E sabem o que aconteceu? Desbancou Joy, porque Joy é uma boa fragrância, como a gente já apresentou aqui no canal, mas uma fragrância que deveria ter sido um flanker, talvez de J'adore. Mas Lanterdi não, Lanterdi é uma assinatura. E ele confessa que ele se surpreendeu muito com o sucesso dessa fragrância. Humilde, ele é muito humilde, no sentido de não se dar mais importância do que ele acha que tem. E ele muitas vezes disse que se surpreendeu com os seus sucessos. Mas isso não tem nada a ver com um acontecimento fortuito. Isso tem a ver com o sucesso, com o talento, com a criatividade desse perfumista. Não é à toa que ele está entre os 40 nomes mais citados da perfumaria mundial. E vai continuar por muito tempo, porque ele ainda continua fazendo sucessos. Espero que vocês tenham gostado deste overview do Dominique Ropion, o Master Perfume da IFF, com quem eu estive e pude passar algumas horas e me deleitar na sua companhia e continuar sentindo a sua presença através dos seus grandes sucessos. Me conte, algum desses perfumes que eu mencionei é um perfume que você já usou, que você conhece? Vem aqui bater papo comigo. Hoje não estava o melhor dia para eu fazer esse vídeo, mas tem feito muito vento por aqui. A luz não está contribuindo, mas eu espero que vocês tenham gostado mesmo assim. Eu misturei algumas imagens do meu encontro com ele, que estava um dia muito melhor, com uma luminosidade diferente. Então espero que vocês não se importem com esta jogada de luz que o nosso vídeo teve. O importante é o conteúdo estar bom, e o conteúdo é de primeira. Um beijo para vocês e até a próxima!